Tinha um Heuber. Parabéns, professor Ayrton Melo. Grandes imagens. Partiu. Heuber. Sobrou. Genilson bateu. Já tocou na frente. Heuber puxou a perna direita. Vai fazendo a grande jogada. Cruzou. Bola passou direto. Vai chegar. Lefinho. Herói. Dominou. Perna esquerda. Tocou pra trás. Bateu. Falhando, vai chegando. Muito obrigado, meus amigos, pela audiência. Muito obrigado. Chegou do lado de lá. O Shua cruzou. Bola perigosa. Passou da linha. É gol. Bocas, puxou, perna esquerda, toca a bola pra trás, levou pra dentro o Felipe, grande jogada, bateu! A bola bate no zagueirão Dadinho, já cobrou Igor Tabocas, bola perigosa, cabeceou! Partiu, perna esquerda, Igor Tabocas! A bola número 17, Daniel, tocou a bola, preferiu aqui no Lineker, jogada perigosa, alçada dentro da área, desviou, saiu, Ramon! Ele gritou, eu, e saiu, fez um salseiro, toca atrás, procurou Lefinho, Lefinho de perna esquerda, tocou, Davi dominou, grande passe, Zé Lopes mais uma vez, vai bater, Uber, passou do lado de lá, dominou, que chega pra lá, rapaz, deu um chega pra lá, acabou batendo ali na mureta, viu, olha, foi, fez a jogada, conseguiu entrar na área, no cruzamento, a bola passou, cabeceou a defesa, sobrou pro Abraão, que vai bater de primeira, Rubem! Levando lado direito o Shoa, bateu de perna direita, três dedos, a bola chegou, Igor Tabocas dominou, puxou pra perna boa, que é a esquerda! Segmento, puxou, Igor Tabocas, perna esquerda, bateu! Confecção de placas, adesivos, troféus e medalhas, vê brindes é com Valdir Vidal e Vandenberg, patrocinadores do troféu, o cara do jogo, vacilou, Ricardson cruzou, a bola chegou, vai finalizar! Passou da linha, é gol! Gol! Cobrança esperando a autorização do árbitro Marcílio. Partiu Júnior, que cheira Mubim, perna direita, bateu! Defendeu Rubens, a bola sobrou Davi! Lefinho virou a bola, Júnior Xeramubim defendeu, puxou, bateu, Rubens, do lado de lá sobrou pro Igor Senet, é Net que nos conecta a você, quer adquirir, vai chegando agora, olha a finalização, seleção de Xelo, Júnior Xeramubim! Vai chegando agora, olha a finalização, seleção de Xelo, Júnior Xeramubim! Na seleção de Xelo, a falta foi feita pelo, me pareceu, garoto. Júnior Xeramubim, uma paulada, bateu na barreira, sobrou pro Ricardo. Ricardo deu o passe pro garotinho Ricardson, mas a posição era Epitácio Pessoa, 111 no centro de Iguatu, Cauã Acessórios. No bate-rebate, a bola sobrou, vai finalizar, era pro na trave! Fez um lançamento, grande lançamento, vai chegar Irapuã, fez o cruzamento pro lado de lá, a bola chegou, vai finalizar de bicicleta! Estão se conhecendo, né, estreia pros dois e é isso, ainda a primeira partida. Olha o passe, chegou, finalizou! Passou da linha, é gol! Quando cruza, chegou no Vinícius. Vinícius dominou tranquilamente, voltou a bola, vai bater daí. Quando bate de longe, o camisa número 14! Passou da linha, é gol! Gol! Dominou do lado de lá, o garotinho Alex. Agora tá com o Elon Maicon. Maicon cruzou a bola, bateu em cima do zagueiro. De bicicleta! Maf faz o passe pra frente, chegou Matheus, dominou, perna esquerda, o Matheus cruzou, bola perigosa, Luan! Passou da linha, é gol! Gol! Pra trás, levou Jefferson, quase finaliza a bola pra cá pro Vinícius. Vinícius vai bater, perna esquerda, puxou pra direita, bateu!
em cima do... da bola do lado de cá, a bola tá com ele, camisa número 18, é o Juninho. Juninho toca a bola no meio, vai trabalhando, vai bater, perna esquerda! Procura o ataque, tentou dominar, tentou virar, bola perigosa, dominou, perna esquerda cruzada, e olha o voleio! Tá com ela, dominou, selecionado de Irapuã, puxou a perna direita, é o garotinho Vinícius, dá trabalho, cruzou, a bola chegou do lado de cá, são três, finalização, na trave! A bola sobrou pro Danilo, Danilo tentou o passe, passou errado, passou para o adversário, a bola quicou, dominou, vai saindo, vai chegando mais uma vez o Maf, puxou a perna esquerda, é o Matheus, passou no meio de um, passou no meio de dois, finalizou! Passou da linha, é gol! Gol! Eita, vai virando, vai tentando chegar o Maf, que passe, chegou pro Alex, vai bater! Passou da linha, gol! Ednardo, o Ednardo fez o passe na frente, levou, quem tá com ela, puxou pro lado esquerdo, fez que ia, mas não foi, levou, entrou dentro da área, vai finalizar, vai bater, que golaço! Gol! É de Irapuã Pinheiro! Você assistiu mais um show de transmissão da Igua TV e TV Mais. Obrigado pela audiência. Curta, compartilhe e siga as nossas páginas. Igua TV e TV Mais, unidas pelo esporte.